O governo do Beto Richa sujou o nome do Paraná. Viramos manchete na imprensa do país inteiro. Escândalos e prisões por corrupção levaram para a cadeia o próprio Richa e muita gente do seu governo. Quem você prefere para ser o próximo governador do estado? Eu conheço o potencial de cada um de vocês. E é por isso, governador Beto Richa, que eu tô junto com você nessa campanha. Ratinho Júnior, secretário e aliado do Richa, que é investigado na Lava Jato e preso pela justiça, ou alguém que sempre esteve do outro lado? Começa agora o programa de quem tem uma história de combate à corrupção. João Arruda 15.